aqui com Ezequiel Espírito Santo, coordenador aqui do Centro Cultural de Rio Grandina. Ezequiel, esse ano Rio Grandina está bem animado com o carnaval, né? É, estamos aí bem animados, né? A expectativa é que a gente faça um carnaval e atenda a comunidade de Rio Grandina e os bairros vizinhos com uma festa e um final de semana maravilhoso de carnaval. Nós temos a programação bem extensa, né? As festas vão acontecer aqui na Praça de Rio Grandina, de sexta até as terça-feira, a partir das 20 horas até a meia-noite. E vocês tinham dois blocos que acabaram se unindo, dois blocos pequenos que acabaram se unindo num grande bloco, né? Um grande bloco, que agora é Unidos de Rio Grandina, né? Estamos retomando esse ano as nossas atividades com o bloco, né? E a gente vai fazer. O bloco vai estar presente em todos os dias na festa, fazendo aquele carnaval animado, e tem muito artista convidado que vai participar. E você, Ezequiel, esse ano vocês estão se apresentando aqui em Rio Grandina, ali na pracinha, vão fazer uma festa, mas ano que vem vocês vão para o centro da cidade também, que vocês querem ser incorporados na programação do Carnaval de Friburgo, né? Isso aí, o Bloco Unido de Rio Grandina, se Deus quiser, no ano que vem, a gente vai buscar essa parceria para a gente estar inserido dentro do calendário turístico, que é o Carnaval de Nova Friburgo, para a gente desfilar lá na nossa Alberto Blount, né? Fazer os carnaval que os turistas gostam tanto. Em amor!